Somos capazes de nos amar, como uma chama ardente de um coração que se acende com o brilho de um olhar, nos buscando para novas emoções de duas vidas que se encontravam até então vazias. Somos capazes de nos preencher e tornarmos grandes diante de tamanha imensidão, num mar de sonhos, a se realizar numa realidade onde estão presentes somente eu e você. Você tem a grandiosidade que não se compara nem com o imenso universo. Coloriu a minha áurea com a cor mais suave que todas as pessoas que amam gostariam de ter. Um lilás suave, de paz, serenidade e calmaria. Deixa minha alma transbordante de grandes sonhos. Quando em minha vida tudo era um vendaval de ilusões, você, como um vento suave em minha face, fez com que tudo virasse calmaria. Fez o meu mar ficar manso quando as ondas estavam em bravuras de desespero. E o jardim se fez com rosas perfumadas de esperanças, enquanto eu vivia debruçado na janela do palco da vida, com ela toda desbotada. Você se agigantou sempre e fez meu mundo ter vida com a sua vida. Quero sempre te fazer feliz.